Fala galera, JN Televisão hoje tá aqui na pré-estreia do filme Arca de Noé, aqui no Shopping Guatemi, no Cinemark. O filme tá incrível, um elenco então maravilhoso naquilo que está sendo considerado já a maior animação da história do Brasil. E claro que a JN Televisão não ia ficar de fora desse grande passeio, né? Então, bora acompanhar tudo o que aconteceu na pré-estreia desse filme maravilhoso. Olha só quem tá no elenco, só alguns nomes: Rodrigo Santoro, Bruno Galhaço, Giovanna Eubank, Seu Jorge, Chico César, entre outros. Então, dia 7 de novembro, olha só, dia 7 de novembro, estreia em todos os cinemas do Brasil, Arca de Noé. Você não pode ficar de fora. E ó, aproveita, se você ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, curte, comenta e compartilha e vem conferir tudo o que aconteceu aqui na pré-estreia de Arca de Noé, que estreia no dia 7 de novembro em todos os cinemas do Brasil. Vem com a gente! Galera, seguimos aqui na pré-estreia do filme Arca de Noé e temos a honra de receber um dos maiores atores do Brasil, do mundo e, claro, em breve de Marte, graças a Elon Musk, Lázaro Ramos. Que honra, finalmente. Eu achei que você ia dizer graças ao Gabito, por causa do Marte 1. Eu achei verdade, que você ia lá pro Marte 1. Olha aí, esqueci desse detalhe. Houve uma falha no engano. Lázaro, uma honra receber você no canal. Seja bem-vindo. E como é que tá a expectativa para essa pré-estreia linda? Nossa, as melhores. Eu tô super animado porque eu acho que o filme tá de muita qualidade. Um elenco incrível. Em músicas que, pelo menos, fizeram parte da minha infância, assim, que eu ouvia e que eu não sei como ninguém pensou na ideia de criar uma história para essas músicas. Então, tô feliz por isso e feliz com o personagem também, fazendo um vilão. Um leão meio engraçado, meio atrapalhado, meio perverso, numa história que eu acho que vai tocar muito o coração das pessoas e vai divertir as famílias, porque é um filme que com certeza vai encantar as crianças que não conheciam as músicas e os adultos que conviveram com todas essas músicas. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, tá lá. É outro nível. Como é que foi pra você receber esse convite e saber que você ia fazer logo a voz do Rei da Selva? Pois é, eu fiquei muito feliz, porque assim, Sérgio Machado, que é um dos diretores do filme, é um cineasta que eu admiro muito. Ele fez filmes importantíssimos. Quando o Sérgio falou que ia fazer um filme pra criança, fiquei doido pra ele me convidar. Felizmente ele chamou, felizmente estou fazendo um personagem bacana e felizmente consegui fazer uma dublagem que eu consegui criar. Porque no geral a gente faz a dublagem dos filmes gringos, né? A gente tem que meio que imitar o ator original. E nessa não, o Lazinho conseguiu colocar a personalidade dele. Aí tô feliz por isso. Pra finalizar, alguma novidade chegando pra gente ainda esse ano, meu querido? Ah não, a novidade é essa. Ano que vem vai ter mais coisas, mas esse ano eu quero muito que vocês assistam a partir de 7 de novembro, Arca de Noé nos cinemas. Irmão, quero agradecer pela entrevista, parabenizar também por todo o seu trabalho e sua história, que eu sou muito fã, é uma representatividade incrível. Inclusive, eu tenho uma história com você e com a Thaís, no aeroporto de Congonhas. Sim. Vocês passaram por mim, você me deu boa noite e falou, quer tirar a foto? Corre com nós. Eu tirei uma foto com vocês, subi na escada rolante. Ai, a galera maravilha. Tá vendo essa foto então, maravilhosa. Depois da foto, agora temos um vídeo, vamos fazer outra foto. Vídeo. Vamos fazer outra foto agora, galera. Aproveita, siga o Lázaro aí e dia 7 de novembro, vem assistir Arca de Noé nos cinemas e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!